Tio Jacó, no almoço, no jantar, a sua melhor pedida aqui dentro do Plaza Avenida Shopping. Vamos dar uma olhada no buffet? É variadíssimo. Uma variedade em saladas, peixes variados, carnes, os grelhados são feitos na hora, saborosíssimos para você. Além do buffet, você pode pedir à la carte, porções, ainda pode pedir o prato feito e também o marmitex. Buffet por quilo na hora do almoço e na hora do jantar, você paga só R$ 16,90 e come à vontade. E aqui a sobremesa é cortesia da casa. Toda semana tem promoção de chopp, é só você perguntar na direção qual é a promoção da semana. Plaza Avenida Shopping, piso 2, o telefone 3355-0566. Tio Jacó, vem experimentar!